Para não deixar em branco aí, ó. Tô passando aqui próximo a Tatuí. Vamos deixar registrado aí pra galera de Tatuí. Agora que eu passei Cerqueira, passei Tietê, só tem nego falando: pô, eu ia te pagar um café, pô, ia te pagar um rodízio. Ah, precisa saber, né? Depois que eu passar aqui vai aparecer gente também. Que é linda a cidade de Tatuí. Você sabe por que que é Tatuí? Tatuí é um tatu com injeção eletrônica. Tatuí. É, teu gol, GTI. Esse aqui é o Tatuí, tatu com injeção eletrônica. Passando aqui pela cidadezinha, deixar o registro. Só o velho tá rasgando na cara aqui no peito. Vamos tocar, acho que eu tocar até. Itapeva, Itapetininga. Baixar o sol nas encostas. Pulso ainda pulsa. Vambora. Até depois, galera.